Vem pra Gramado comigo! Essa é uma das unidades da Floribal em Gramado, que fica na região ali próxima do Lago Negro, onde tem esse elevador com vista panorâmica desse mundo encantado da loja. E é óbvio que eu, como uma admiradora do mundo fantástico, encantador, mágico, fiz um excelente passeio dentro dessa loja de chocolates, que parece mais um cenário de filme. Gosta de viajar e conhecer lugares fantásticos como esse? Te convido a me seguir aqui no Instagram.